Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Estamos aqui mais uma vez para levar para você no canal O Mecânico Online muita informação técnica e conhecimento para você que é mecânico profissional e cuida muito bem do seu negócio. Você de todas as partes do Brasil e do mundo, hoje vai ter a oportunidade de conhecer a manutenção do câmbio automático AT6 da PSA, que é a Peugeot Citroën. E para falar sobre esse assunto, o nosso convidado muito especial é Renato Bourbon, ele que é supervisor da PSA Peugeot Citroën. Renato, seja bem-vindo ao nosso canal, Obrigado, muito Edson. obrigado pela sua participação. E antes da gente começar a entrar nessa parte totalmente técnica, eu queria que você contasse, quero que você conte um pouquinho para o nosso amigo mecânico, um pouco da sua história dentro do grupo PSA. Legal, muito obrigado. É um prazer muito grande estar com vocês aqui nessa transmissão ao vivo e poder contribuir um pouquinho aí para os mecânicos desse Brasil inteiro em relação às reparações que nós falaremos aí dessa caixa automática. Bom, meu nome é Renato Bourbon. Já fui mecânico e sou mecânico até hoje, como vocês aí. Minha trajetória começou, acredito, como de muitos aí, lavando peça na oficina mecânica do meu pai. E fui galgando posições, trabalhei numa rede de concessionárias da Fiat durante 6 anos na minha vida, onde pude evoluir. Depois fui instrutor técnico do Senai, São Paulo, do Ipiranga. E atualmente trabalho na Peugeot Citroën, na área de formação pós-venda, aonde estou lá desde 2007. Então já vão para 11 anos agora em 2018. Então o meu trabalho lá basicamente é desenvolver treinamentos na área de pós-venda, treinamentos ligados aí à parte de atendimento no pós-venda e também à parte técnica. Então comigo nós temos um instrutor técnico, o Levi Conduta, que me ajuda, é meu braço direito lá, meu grande amigo também. E acima de mim nós temos minha gerente, que é a Gislane Cardoso, que cuida de toda a parte da operação dos treinamentos presenciais, à distância, treinamentos ao vivo também, como este aqui que a gente está fazendo, que nós fazemos e transmitimos para a rede de concessionárias. Muito bom. Então, como você percebeu, ele entende tudo e mais um pouco de PSA, né? Peugeot e Citroën. Então, a intenção hoje é realmente ampliar os seus conhecimentos nessa linha e, desde já vou combinar com você. Você vai ter a sua participação fazendo perguntas, o Renato vai responder. Então, nós montamos a estrutura da transmissão hoje da seguinte maneira: nós temos um vídeo que foi gravado anteriormente, né, onde nós mostramos esse procedimento do câmbio AT6, e durante a transmissão nós vamos dando aquela parada básica para você interagir com a gente. Você vai fazer as suas perguntas e o Renato vai responder. E aí eu peço para você, seja lá de qual parte do Brasil ou do mundo, reforço do mundo, Renato, porque nas outras transmissões que nós fizemos aqui, nós tivemos, por exemplo, mecânicos participando da Espanha, de Portugal, do Legal, Uruguai, da muito bom. Argentina, né? Porque a internet não tem fronteiras, né? Isso. Então, seja lá de onde você estiver acompanhando a gente, por favor, deixe o seu nome, se possível também o nome da oficina que você trabalha, a oficina que você é proprietário, e o local onde ela está, que é para a gente se conhecer um pouco melhor. Então vamos lá, vamos começar, Renato. Vamos lá. Bom, basicamente falaremos aqui sobre aplicação, de quais carros se aplicam essa caixa automática de 6 velocidades. O nome dela, tecnicamente, para as marcas Peugeot e Citroën. Eu digo aqui Peugeot e Citroën porque é a PSA Group. A plataforma dos veículos, motor, câmbio, suspensão, todas são iguais. Vocês sabem disso que eu estou falando. Então, basicamente, para os carros Peugeot, essa caixa ela é aplicada atualmente nos veículos Peugeot o 208, com motorização 1.6 aspirada. Ele se aplica também no Peugeot 2008 aspirado e também o 308, 408, que são os carros que a gente fala de plataforma 2, tá? Com motorização 2.0 e a motorização THP também, que é o motor turbo 1.6 THP que nós chamamos, ok? Ela se aplica também agora ao 3008 e o novo recém-lançado 5008. Então, é uma caixa bastante ampla na gama PSA. Isso para os carros Peugeot. Para os carros Citroën, ela se aplica aí no C3, no Aircross, no C4 Lounge, no C4 Picasso. Então, é uma caixa bastante versátil, se aplica numa linha grande. Ela é uma caixa também que tem uma antecessora, a M6. É uma caixa um pouco maior, mais robusta,
Então ela vem evoluindo. É uma caixa um pouco menor a AT6. Ok? Perguntar. No caso, por exemplo, são vários modelos que você tem aplicação, porém, cada modelo tem sua calibração específica, né? Sim. O que muda de carro para carro, basicamente, é a relação de marchas, que isso é interna na caixa, e as configurações de software. Ou seja, às vezes a marcha ela engata um pouco antes ou depois, um pouco de software em função do peso do veículo, da carroceria que é aplicada. Então você tem detalhes específicos de software envolvido, ok? Muito bem. Acho que um ponto importante de falar também é a partir de quando essa caixa começou a vir nos veículos. Sim. Ela a partir de 2017, meados de 2017, os veículos já começaram a vir com essa caixa. A caixa antecessora era uma caixa de 4 velocidades da PSA. E hoje, essa caixa, como disse, da Aizen, é uma empresa do grupo da Toyota. Então, é uma caixa bastante robusta, bastante muito diferente de passagens aí, bem mais... Com 6 marchas, você tem um escalonamento melhor. Que não está sendo usado também só pela PSA, né? Outras fabricantes de veículos também utilizam essa caixa. E aí também a importância, né, de acompanhar essa nossa transmissão, porque você vai ter noção também não só para os veículos da PSA, mas também de outras marcas. Exatamente. Um detalhe bastante importante que a gente vai falar aqui também, pessoal, é em função do tipo de reparo que a gente vai mostrar aqui. Nós dizemos que existe uma reparação periférica dessa caixa. É importante deixar claro para vocês que nós não faremos reparações internas na caixa. Os vídeos que serão mostrados aqui trata de uma reparação em torno da caixa para que ela volte a funcionar normalmente. Então, a gente vai citar vários exemplos, como, por exemplo, a parte de remoção e recolocação de bloco hidráulico, controle de nível de óleo, controle aí do ponto correto da atuação da marcha, porque hoje nós não temos mais um cabo, Edson, que leva a caixa até lá. Você tem um atuador elétrico com uma alavanca elétrica também. Então, nós separamos aqui procedimentos que um concessionário, seja Peugeot ou Citroën, eles vão realizar normalmente, ok? Então, até um ponto a gente pode entrar. Por que disso? Porque para que você tenha uma boa reparação da caixa, é necessário que você tenha uma estrutura, um laboratório para você fazer a reparação interna dessa caixa. Então, hoje, a nossa rede de concessionários, ela tem autorização de fazer a reparação até a parte, em todos os procedimentos que nós vamos mostrar aqui. Se há necessidade de uma reparação interna dessa caixa, o que é feito é uma substituição dessa caixa em garantia para aqueles carros que estão em garantia aí, como os nossos carros todos têm uma garantia de 3 anos, então é feita a reparação dessa caixa em garantia, ok? Então, que fique bastante claro para vocês quais são os tipos de reparação que nós vamos falar aqui, ok? Então vamos lá, já podemos entrar na parte do vídeo. Deixa eu só deixar mais 2 recadinhos aqui. Tá. Um alerta para você, reparador, para você mecânico, caso você vai se aventurar em fazer a desmontagem interna e o reparo interno dessa caixa, muito cuidado, assim como cuidado para qualquer tipo de caixa. Caso você cometa ali algum deslize, os danos que podem ser provocados destroem a caixa por completo. Então, muita atenção se você for se submeter a fazer uma intervenção interna na caixa, que tenha conhecimentos suficientes para que você não destrua a caixa, ok? E outro detalhe também, a pessoa, o instrutor técnico que vocês vão acompanhar no vídeo, fazendo toda a parte de reparação, que é a reparação preconizada pelas marcas Peugeot e Citroën, ele é o instrutor Silvio Cruz, do Senai, do Ipiranga, da Escola Conde José Vicente de Azevedo, onde nós, Peugeot e Citroën, temos o nosso centro de treinamento, ok? Então é uma escola bastante completa, um profissional excelente que vai estar conduzindo as explicações e os vídeos para vocês, e nós aqui vamos estar interagindo com vocês aí, legal? Então vamos lá. Bom, agora apresentaremos as ferramentas necessárias para a reparação na caixa AT6 da Aizen. Essas ferramentas são disponibilizadas para a rede de concessionárias Peugeot e Citroën do Brasil. Aqui nós temos as várias ferramentas dentro do cofre. Esse cofre é o cofre C0336ZU, disponibilizado para a rede de concessionárias Peugeot e Citroën.
E esse é o cofre P0336-2, que é um complemento do primeiro cofre que eu apresentei, que é para a substituição dos retentores da caixa de velocidades AT6 da ISIN. Bom, agora iremos falar das diferenças das caixas geração AT6 geração 2 e AT6 geração 3. Uma das diferenças das caixas, uma delas são os calculadores. Essa caixa aqui é a caixa de geração 3. O calculador, ele é capotado, ele recebe aqui uma capa revestindo aqui o calculador, né, o módulo da caixa automática. E na segunda geração, o calculador, ou módulo, ele é descoberto. Okay? Essa é a principal diferença aqui entre os calculadores. Para identificar uma caixa de segunda geração e terceira geração, nós temos também aqui na caixa seca a identificação 3FA, identificando que essa caixa é de terceira geração. Na caixa de segunda geração, nós temos também aqui na caixa seca 2FA. Outro ponto interessante de se identificar são os pontos de medição de pressão de óleo, tá? De tomada de pressão de óleo, de aplicação dos elementos, embreagens e freios. Tá? Na caixa de segunda geração, a disposição dos bujões são bastante diferentes em relação à caixa de terceira geração, como podemos ver aqui. Nós temos aqui o permutador ou trocador de calor da caixa, né? Ele é fixado por 3 parafusos, como podemos ver aqui, da caixa de terceira geração, e o de segunda geração, como nós podemos ver aqui, ele tem uma fixação no centro do permutador ou trocador de calor. Mais um ponto importante a ressaltar é o respiro da caixa. Como podemos ver aqui, o respiro da segunda geração, e teve uma evolução na terceira geração, uma mangueira prolongando esse respiro, deixando ele mais alto, evitando assim a contaminação de água dentro da caixa automática. Mais um ponto de identificação da caixa é essa placa de identificação. Nós temos aqui o número do órgão, que é 20GE19. 20 é o código de câmbio, G é onde ele foi fabricado, E19 é o código do projeto. Então essa caixa de terceira geração vai receber esse código, 20GE19. Na de segunda geração, como nós podemos ver, ela tem aqui o código de identificação do órgão, que é 20GA03, indicando que é o código de projeto da caixa AT6 geração 2. Iremos mostrar agora o bujão de enchimento de óleo da caixa AT6 geração 2 e AT6 geração 3. Como podemos ver, aqui nós temos uma descrição AW1, era o óleo utilizado pela montadora até o final de 2017. No finalzinho ali de 2017, o óleo agora preconizado para as caixas AT6 geração 2 e geração 3 é da Motul ATF6, norma JWS 3324. Não existe uma periodicidade de verificação de nível de óleo e nem de troca de óleo. Esse óleo é vitalício, porém uma verificação é necessária caso haja alguma manutenção, uma troca de um retentor por vazamento, e adiante nós mostraremos aí o método de verificação de nível, de controle de nível de óleo da caixa AT6 da ISIN. Agora mostraremos os seguintes procedimentos de reparação periférica. Troca bem, mostramos então essa primeira parte para você desse material que nós temos da PSA, da Peugeot Citroën, que diz respeito ao câmbio AT6, junto com o Renato Bourbon. E, Renato, já vou aproveitar e vamos ver quem é que está acompanhando a gente, legal, tanto no Facebook como no YouTube. Vou começar aqui pelo Facebook. Bom, no Facebook nós temos o Josué Borges, ele está... Ele está perguntando se é fácil resolver a troca do câmbio do carro.
Ah, ele quer trocar já o câmbio? Já quer trocar o câmbio. É uma intervenção simples, assim, uma intervenção de remoção e recolocação de uma caixa. Tranquilo, pode levar. Eu não me recordo o tempo preconizado, mas eu acredito que em torno de umas 3 horas. Ó, junto com a gente também, o Ricardo Kramer, ele que é de Santos, está dando aqui os parabéns pela iniciativa, está dizendo que está acompanhando todas as transmissões ao vivo. Né? O Ricardo Kramer, inclusive, é colaborador nosso aqui também das matérias, participa com a gente dos nossos eventos, essa coisa toda. E ele tem lá em Santos uma oficina, que é uma oficina do pai dele. Legal. Ele herdou, né? E está sempre acompanhando junto com a gente aqui. O Diego Chico está dando os parabéns, né, pelos esclarecimentos. Ele coloca aqui, Renato Lafontaine. Lafontaine, uma concessionária. Ah, da concessionária Lafontaine. Legal, acredito que ele trabalha então na concessionária e está acompanhando a gente aí. Legal. Muito bom. Show de bola. Maurício Carreiro, inclusive, é especialista também na manutenção e reparo de câmbio automático, está acompanhando a gente. Legal, ele é de São Bernardo do Campo, inclusive é instrutor também. Legal. Da aula sobre câmbio automático, está acompanhando a gente. William Gomes está dizendo top, dando os parabéns aqui. Vamos ver quem mais. O Robson, é que tem tanta gente entrando, rapaz, que o negócio fica pulando. Robson Bacher, né? Da Eletrocar Autoelétrica, Autoelétrica, dois vizinhos no Paraná. Está acompanhando a gente também. Francisco Renato de Souza, Flash Service, especializada Renault no Guarujá. Olha aí, estamos aumentando a nossa participação no litoral de São Paulo. Léo Macedo, ele diz o seguinte: olá, amigo, não perco uma, estou de olho em vocês. Obrigado, Léo. O Marcos Hiroshi, ele diz o seguinte: meu cliente quer trocar o fluido desse câmbio. Peguei uma informação na concessionária que eles não fornecem o ATF desse câmbio. Como é que ele faz? Segundo a concessionária, esse câmbio não troca o fluido. Tenho certeza que essa deve ser uma dúvida de muitos, né, Renato? Exatamente. Lá na frente a gente vai falar sobre o procedimento de controle de nível, mas esse câmbio não existe preconização de troca de fluido, ok? Então, essa informação é verídica, passada pelo concessionário, não há necessidade, ok? A PSA não preconiza a troca. Só é efetuada a troca em caso de alguma manutenção, ok? E um detalhe bastante importante que vocês vão ver no vídeo, vocês vão ver a especificação do óleo, tá? É um óleo específico dessa caixa, é o JWS, a gente vai colocar a referência para vocês, que vocês encontram isso aí no concessionário, ou também encontra em lojas aí de especializadas de lubrificante. Com a especificação que nós vamos passar aqui, vocês vão conseguir fazer a compra desse óleo sem problema nenhum. Não é um óleo muito barato, porque é um óleo de alta tecnologia para essa caixa, daí então a não necessidade de troca do mesmo. E vou aproveitar até esclarecer que é uma situação que eu já tenho visto, por exemplo, nos sites na internet, né, que se dedicam a dar dicas de manutenção, essa coisa toda. Eu mesmo, no programa de rádio que eu faço na Transamérica Light de Curitiba, na Transamérica de São Paulo, já dei dicas sobre manutenção de câmbio automático, mas eu sempre especifico a seguinte maneira. Existem câmbios automáticos que você tem necessidade de trocar o filtro e trocar o óleo. Sim. Depois de um determinado período, e outros não. Para você saber realmente se tem necessidade de fazer essa troca, você tem que verificar no manual. Exato. Ou se o carro não tem manual, com um concessionário, né? Seja lá de qual marca for, ou alguém que seja especialista em câmbio automático. E as recomendações do fabricante. Exatamente. Nesse tipo de câmbio não há necessidade. Ele tem um filtro bastante poderoso interno na própria bomba, ok? Ele tem um filtro acoplado à bomba, onde ele filtra todas essas impurezas. Então, às vezes a gente olha o óleo, ele parece meio escurecido, em função do próprio desgaste natural da caixa, do aquecimento, ok? O que não pode acontecer é ter um odor muito forte. Caso exista um odor muito forte nesse óleo e a presença de material particulado, não a troca vai resolver muito. O que vai acontecer é que essa caixa já tem um nível de degradação que precisa de uma manutenção um pouco mais elevada, ok? Bom, então deixa eu dar uma checada aqui no pessoal que está junto com a gente no YouTube. Então nós temos aqui o Alberto Renato Roque, Maurício Cândido, Dalson José. Pô, vocês não estão colocando de que local vocês são e também o nome da oficina, hein? Coloca aí que é para a gente ter um contato um pouco melhor. Quem mais? Renato Bruno, Marcelo Santos,
Cristiano Saraiva, quem mais? Paulo Santos, o Rômulo Guarnieri, Guarnieri, eu estiquei um pouquinho mais teu nome, Fabiano Mendes, o Davidson José está dizendo que ele está inscrito no canal e é fiel, e quer ver aí outros momentos, outros carros também que a gente fale por aqui, e está desejando boa sorte para a gente. Obrigado, Davidson. Legal. Então, já dando aqui. Ó, o Carlos Pereira, ele é da JPK Auto Service de João Pessoa, na Paraíba. O pessoal de João Pessoa está junto com a gente. Temos também o Daniel... Opa, pulou aqui. Então, daqui a pouco eu acho o Daniel de novo. O Gustavo Henrique de Souza. Ele diz que o nome dele é Gustavo, né? E ele fala da cidade de João Pinheiro, em Minas Gerais. E ele pergunta se o óleo dessa transmissão no modelo AT6G2 sofre muito com a contaminação devido ao respiro da caixa ficar bem baixo. Sim. Acredito que nessa primeira parte do vídeo que vocês viram, nós falamos das evoluções da geração 3 com a geração... da geração 2, perdão, com a geração 3. Então, na geração 2, se vocês observarem, o respiro da caixa, ele fica um pouco baixo. Por isso que existe uma evolução da 3 mais alta. Então, em certos casos, que você tem utilização de veículo, às vezes, numa região muito alagada, pode acontecer de você ter contaminação. Mas aí, para chegar no nível de atingir o respiro, o cliente tem que ter andado com esse carro acima da água ali no meio da roda. Então, tem que tomar muito cuidado com isso aí e também a presença no vão do paralamas ali, daqueles da própria capa, né, interna do guarda paralamas na parte interna, para que ele não espirre muita água, na própria caixa. Então, tem que tomar muito cuidado com isso. Nós fizemos questão de colocar para vocês essas diferenças da geração 2 com a 3, porque às vezes vocês, no dia a dia, um carro colidido ou um carro que teve uma manutenção sem muitas regras aí pelo cliente, não observou e acabou degradando a caixa, toma muito cuidado que existem diferenças construtivas nessas caixas. Conversor hidráulico, conversor de torque, ele é diferente, bloco hidráulico é diferente, a própria construção da caixa, relação de marchas, tudo isso é diferente. Então, muito cuidado, por isso que nós colocamos aí uma maneira fácil de vocês identificarem a segunda e a terceira geração, para que não cometam erros, por exemplo, de intercâmbio de peças que não podem ser colocadas aí, ok? A Carmen Azevedo, da Mecânica Tenório, em Porto Velho, Rondônia. Está pedindo para a gente mandar um abraço. Legal. Abraço. Abração aí. Cássio Silva, da Comando Autopeças de Brasília. O Fabiano da Silva Azec, está dando uma boa noite para a gente. João Corrêa, de Mogi das Cruzes, em São Paulo. Marcos Pereira Alves, o Marcão, da Sigma Auto Parts, também de São Paulo. Vamos ver se temos mais alguma pergunta aqui. Júlia Coimbra, né? Muito bom. Parada da parada inglesa, da Max Power. Anderson Bernardo, do HPS Centro Automotivo de Brusque, Santa Catarina. Está dizendo que é ótimo o assunto que nós estamos abordando e dando os parabéns. Então, vamos lá da sequência, Renato? Legal, vamos. Nessa parte agora que nós vamos colocar para vocês, vocês vão ver cada uma das reparações que nós vamos falar aqui, essas reparações ditas periféricas aí. Então, agora um pouquinho dos procedimentos que nós vamos tratar um a um para vocês aí. Daisy. Agora mostraremos os seguintes procedimentos de reparação periférica. Troca do bloco hidráulico e identificação das eletroválvulas, identificação dos sensores, remoção e recolocação do calculador eletrônico da caixa, chicote elétrico, troca dos retentores e vedação da caixa, remoção e recolocação do conversor de torque, controle de nível de óleo, ajustes do cabo de seleção e inicialização do ponto neutro, leitura de parâmetros e testes de acionadores com o Jagbox e os cuidados gerais que temos que ter com essa caixa AT6 AISI. A desmontagem e montagem do bloco hidráulico requer alguns cuidados se a caixa estiver no veículo. Faremos essa etapa com a caixa fora do veículo para que fique didaticamente melhor para o entendimento de todos. Seguiremos então
a documentação técnica. Inicialmente, a documentação pede que soltemos os 13 parafusos de fixação da tampa. Bom, com a ajuda de uma espátula de nylon, né, e um martelo de neoprene, iremos fazer a descolagem do cárter do bloco hidráulico. Podemos agora removê-lo para ter acesso ao bloco hidráulico. Após a remoção do cárter do bloco hidráulico, faremos a remoção do chicote elétrico. Lembrando, tomando cuidado para puxar pelo conector, evitando assim a ruptura do chicote. E o que estamos utilizando aqui é uma chave de fenda fina, que é o que recomenda a documentação. Agora faremos a remoção do sensor de temperatura, que é solidário ao chicote elétrico. Okay? O sensor de temperatura é fixado com um parafuso e um suporte no bloco hidráulico. Agora faremos a remoção do chicote para fora da caixa. Lembrando que a documentação técnica pede que façamos uma fixação com uma fita do chicote para evitar o contato do bloco hidráulico com o chicote, danificando o mesmo, havendo aí a necessidade da substituição completa do chicote. Agora seguiremos a desmontagem do bloco hidráulico, removendo os 8 parafusos de fixação do bloco, seguindo a documentação técnica, numa ordem estipulada pelo fabricante. Então, parafuso 1, fazendo a soltura do torque, próximo, parafuso número 2, depois na sequência, parafuso número 3, agora parafuso número 4, na sequência, parafuso número 5, depois, parafuso número 6, na sequência, parafuso número 7, e por fim, soltando o torque do parafuso número 8. Lembrando que um dos grandes problemas gerado pela manutenção inadequada do reparador é ele soltar em ordem desordenada os parafusos de fixação do bloco hidráulico, causando um empenamento do mesmo, inutilizando a peça. Bom, finalizando a soltura dos parafusos, temos que prestar atenção num detalhe. Nós temos aqui para fixação do bloco 3 medidas de parafuso. Tem o parafuso de 51mm, de 31mm e de 21mm de comprimento. Temos que estar atento a essas medidas do parafuso. Número 1, ele tem o comprimento de 51mm. Depois nós temos os parafusos 2 e o parafuso 5, que tem 31mm de comprimento. E o restante dos parafusos, como podemos ver, tem 21mm de comprimento, como mostra aqui para os senhores. Bom, agora iniciaremos a remoção do bloco hidráulico após a soltura dos parafusos de fixação. Primeiro, levanta-se essa parte do bloco hidráulico. Depois, se levanta a outra face com cuidado. Aí observem que você tem a haste de fixação da válvula manual, da qual você tem que fazer o movimento removendo essa haste, ok? E temos aí o bloco hidráulico removido com todo o cuidado estipulado pela montadora. Bem, agora vamos mostrar o posicionamento dos sensores da caixa AT6 Aizen. Então nós temos aqui o sensor de rotação de entrada da caixa, o qual é passível de substituição, ok? E nós temos o sensor de rotação de saída da caixa, que fica dentro da caixa no trem de saída, né? E esse sensor só é possível a substituição dele desmontando a caixa por completo.
E também temos, como já mencionado, o sensor de temperatura, que é solidário ao chicote, sensor de temperatura do óleo da caixa. Bom, agora vamos mostrar aí como fazer a substituição do chicote elétrico da caixa AT6 geração 3. Todo o procedimento feito até agora, mencionado, remoção do bloco hidráulico, é necessário para a substituição desse chicote. E além de toda essa execução feita até agora, temos também que remover o calculador ou módulo do câmbio para remover o chicote por essa saída aqui. Muito bem, mostramos então mais uma parte para você desse programa especial que nós estamos fazendo com a PSA, Peugeot, Citroën, mostrando os detalhes, né, do câmbio AT6, o câmbio automático que eles utilizam em vários modelos da linha Peugeot, Citroën, não é mesmo, Renato? Isso mesmo. Então, nessa primeira parte do vídeo, vocês viram aí o procedimento de remoção do conjunto de corpo de válvulas, que a gente chama de bloco hidráulico, onde ele tem uma série de eletroválvulas. Alguns cuidados são importantes aí, vocês devem soltar esse bloco hidráulico na ordem que foi indicada. Aí vocês têm uma ordem específica e vocês têm que obedecer isso. Caso você não faça isso, os problemas que podem acontecer é empenamento dessa peça. Porque internamente, dentro do bloco hidráulico, você tem válvulas de gavetas, são pequenos cilindros que se deslocam a folgas muito pequenas. E o que controla esse deslocamento dessas válvulas de gaveta é a diferença de pressão hidráulica. Essa diferença de pressão hidráulica, Ragazzi, ela é determinada através das eletroválvulas. Cada uma dessas eletroválvulas que vocês veem aí no vídeo, desse bloco, elas são moduladas através de um pulso PWM. Ou seja, elas não são on-off, 0 ou 12 volts. Elas recebem um sinal que pode variar entre 0 e 12 volts, que é o chamado de PWM, ok? Então, um cuidado bastante importante nisso. Outro detalhe também importante, que no concessionário, você não vai comprar essas eletroválvulas de forma individual. O bloco é vendido por completo. Por que que ele é vendido por completo? Porque esse bloco, ele é calibrado numa bancada de testes, onde cada eletroválvula, em função da sua resistência, em função da sua vazão interna, ela é determinada para aquele bloco hidráulico, ok? Então, se fosse vendida separada essas eletroválvulas, você poderia ter a substituição individual. Hoje, no concessionário, você só compra o bloco inteiro, ok? Entendi. Bom, temos perguntas chegando. O Leandro Roberto, né, dá uma boa noite aqui para a gente, ele diz que é de Curitiba, da oficina Daltis Automotiva, e ele pergunta por que não fazer a troca preventiva do óleo? É uma questão de engenharia. Como eu disse no início dessa transmissão ao vivo, as recomendações do fabricante é que o óleo é vitalício, não tem necessidade de troca. Às vezes, por questões comerciais, algumas montadoras acabam oferecendo a troca. Não é o caso da PSA. O departamento de engenharia da PSA, a nível mundial, verificou e a própria caixa não tem necessidade de troca desse fluido, ok? Caso você queira propor uma troca ao seu cliente, não vejo problema algum, ok? Não vejo problema nenhum, porém isso está fora do procedimento descrito pela montadora. Você vai acabar colocando uma situação para o cliente ao qual não há necessidade de efetuar, ok? Então, preconização da montadora. Agora, o Carlos Pereira, aliás, não é o Carlos comum, não, o Carlos dele é com K, hein? Então ele pergunta, mas não há empecilho caso queira realizar essa troca? Minha avó já dizia, né, Edson? Caldo de galinha. Cuidado, e caldo de galinha não faz mal a ninguém, né? Desde que ele tenha o conhecimento técnico para fazer isso, né? Não vejo necessidade. Ok. O Theo Rosa de Almeida está dando os parabéns pelo material. Ele é de Barra do Piraí, no Rio de Janeiro. O Leandro Roberto, né, dá uma boa noite aqui para a gente. Bom, já falei, tem muita gente participando. Foi essa questão aqui da troca preventiva do óleo. O Márcio Viotto,
ele é de Sorocaba, né? Os retentores de saída de transmissão é o mesmo que o da primeira geração? Não sei te informar, Márcio. Eu vou verificar na documentação técnica aqui, quando do uso aqui da transmissão ao vivo, e eu volto a te informar. Então, quem não tenho certeza. E se acaso a gente não conseguir informar hoje, né, que você tem alguma dificuldade, não tem problema. Isso aqui está registrado, depois é só a gente vir, você consegue responder para ele. Mas obrigado pela pergunta, Márcio. Ele é de Sorocaba. O Israel Lopes está dizendo que é top mesmo essa nossa transmissão. Obrigado, Israel. Wendel Sara está dando os parabéns, né? Está dizendo que é uma equipe nota 10. Obrigado. Carlos Pereira, da JPK Auto Service, ele não tem pergunta, só está participando com a gente. O Paulo Helsing, desculpa se eu não soube pronunciar seu nome certo, ele está dando os parabéns também para a gente. O Jairo Len, dando os parabéns. Troca de câmbio do carro nós já perguntamos. Muito bem, então isso aqui eu estava vendo o pessoal que está acompanhando, você que está acompanhando pelo Facebook. Agora eu vou mudar um pouquinho. Vou pro YouTube. O Fábio Porto, ele está perguntando o que é que está acontecendo com a PSA no Rio de Janeiro, que só tem 3 concessionárias. Isso. Bom, no Rio de Janeiro, nós tivemos um grupo bastante grande, que era o grupo SHC, que encerrou as suas atividades com a marca Peugeot e Citroën. Então, por isso que talvez ele aí está preocupado no Rio de Janeiro, em virtude das concessionárias que fecharam, mas rapidamente esse grupo está sendo substituído por alguns outros grupos. Hoje, no Rio de Janeiro, você tem um grupo Roma, que é um grupo bastante forte, então ele está atuando e abrindo, expandindo aí a sua atuação no Rio de Janeiro. Claro que, em virtude de um problema, né, que acontece, você tem algumas oportunidades. Então, a oportunidade que eu digo para vocês é agarrem isso agora. Vão em cima e deem o melhor de si no atendimento desses clientes que passam pelas suas oficinas, ok? Vocês estão com a faca e o queijo nas mãos agora. Até porque também o Rio de Janeiro também é a casa da PSA, né? Exatamente. Né? Mas fique tranquilo que essa já está sendo normalizada a situação. Eu tenho certeza em que em breve o cliente vai ser muito melhor amparado. O Anderson Bernardo, ele é do HPS Centro Automotivo de Brusque, em Santa Catarina, está dizendo que o assunto é ótimo, que está sendo abordado, né? Muito atual, dando os parabéns para a gente. Obrigado, Anderson. Legal. Obrigado por acompanhar. O John R.M. Less pergunta a partir de que ano os carros saíram com a geração 3, né? Você falou no 2017, começo da transmissão, finalzinho né? Em 2017. Eli Vidigal, Passos de Minas Gerais. Ele está dizendo que hoje o áudio está bom. Está certo, né? Nossa equipe técnica aqui trabalhou bastante para a gente levar o melhor em som e imagem para vocês. O Fábio Porto a gente já respondeu. Tem a Dione Diniz, inclusive estou notando aqui, Renato, temos várias mulheres participando dessa nossa transmissão. Legal, mecânicas, né? Aí representando. Exatamente. A Dione Diniz, de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, que está acompanhando, está dizendo que está muito bom. Obrigado, Dione. Edi Ribeiro, ele está dizendo o seguinte, que ele já pegou um com óleo contaminado. Sim. Ele é da Edi Mecânica de São Paulo. Aí vale a pena um detalhezinho aí bastante importante. Muitas vezes o veículo acaba sofrendo uma colisão e o uso não correto do fluido refrigerante, né, o fluido de arrefecimento correto, provoca corrosão de partes internas do motor e principalmente do alumínio do trocador de calor da caixa. Nesses casos, nós pegamos já na PSA alguns casos assim, onde houve a perfuração interna do trocador de calor devido ao uso errado de fluido de arrefecimento, o não recomendado, e ele acabou furando, entrando o fluido do arrefecimento dentro do óleo da caixa, ok? E aí gerou aquela maionese danada lá, gerou essa contaminação. Em certos casos, quando a caixa ainda não sofreu muito pela evolução desse problema, é possível até acabar salvando essa caixa, quando não existe uma degradação muito forte, através da substituição de todo esse fluido, e colocando o fluido novo e trocando, claro, o trocador de calor, mas em certos casos somente uma reparação completa da caixa.
Nós temos aqui também o Tim PSY, está dando boa noite aqui para a gente, falando que é o Júlio César do Senai de Taubaté, joia, do curso de eletricista automotivo. Não sei se é o caso do Júlio César, mas nós já temos aqui uma situação que hoje não apareceu ainda, mas pode ser que eles apareçam daqui a pouco, que é de Minas Gerais, né, de uma cidade de Minas Gerais, que o professor do Senai, quando nós fazemos essas transmissões ao vivo, ele coloca, né, para a turma dele assistir na aula. Que bom, né? Então, divulgando a informação aí das mais variadas formas. A Carlos Metro SP, será que ele talvez trabalhe no metrô de São Paulo? Está dando uma boa noite aqui para a gente. E está dando meus parabéns, show de aula. Felipe Sampaio da Silva, do Felipe Centro Automotivo de Paraty, Boiçucanga, de Paraty e Boiçucanga, no litoral norte de São Paulo. Depois eu tenho aqui o Eli Vidigal de Passos, Minas Gerais, porque a montadora não disponibiliza o manual de reparo no site para os mecânicos estudarem e facilitar, no caso, a manutenção preventiva, a manutenção corretiva, né? E também para ajudar a popularizar o câmbio automático. Isso aí. Estamos aqui para isso. Estamos disponibilizando informação, inclusive na revistinha do mecânico aí esse mês, tem uma matéria completa dessa caixa aqui. Então, estamos quebrando barreiras. Fiquem muito atentos aí ao canal Mecânico, que certamente nós vamos levar mais informações para vocês, né, Edson? Já vou aproveitar até mostrar, olha, Revista Mecânico. Se você não tem na sua cidade, você pode acessar o site omecanico.com.br, lá você tem a versão em PDF, você pode também baixar o aplicativo da Revista Mecânico, aliás, são mais de 90 mil baixados. Legal, tá? Hein? Muito bom. Mais de 90 mil aplicativos da Revista Mecânico baixados. Lá você tem essa versão em PDF também, no aplicativo da Revista Mecânico. E, né, é a maneira que você tem aí de acompanhar. Então, tudo isso que nós estamos mostrando para você hoje em vídeo, você também tem na revista. É uma maneira que o grupo PSA encontrou, realizando esse trabalho junto com a gente, de se aproximar de você, que é mecânico independente. Legal, muito bom. Vamos dar sequência então? Só respondendo a pergunta do Márcio, que ele falou sobre os retentores, se tinha diferença. Tem sim, tá, Márcio? Tem diferença entre os retentores, então fica muito atento aí, porque as referências são diferentes, então você tem alguma diferencinha lá construtiva no retentor. Toma bastante cuidado aí, é bom observar isso aí. Conhecimento técnico é uma coisa que hoje em dia é realmente necessária para qualquer coisa que você vai fazer, né? Legal. Até para trocar uma simples válvula de pneu, né? Sim. Essas que hoje em dia você tem, por exemplo, o sensor que mostra, que mostra a calibragem do pneu, não é só simplesmente chegar lá e tirar uma e colocar outra, né? Conhecimento e informação é fundamental. Exatamente. Então tem que estar o mecânico muito inteirado aí do dia a dia. Então, legal, vamos, muito bom. Vamos lá. Vamos dar sequência. Vamos usar mais parte. Uma parte do vídeo aí. Vamos lá. Então agora utilizaremos um soquete 12 mm para remoção do calculador. São três parafusos de fixação. Um, dois, três parafusos de 12 mm. Agora aqui nós temos o conector do chicote, ao qual é ligado no módulo do câmbio. Feito isso, agora removemos a trava que fixa o conector do chicote. Aqui a trava. Agora removemos o chicote no sentido do calculador. Aqui o chicote por completo, lembrando que o sensor de temperatura do óleo é solidário ao chicote. Iniciaremos agora a reinstalação do chicote elétrico, seguindo a documentação técnica que nos orienta a substituição dos anéis de vedação entre o conector e o calculador e o módulo, evitando assim a oxidação da conexão e uma falha de funcionamento da caixa automática. E também
substituindo o anel de vedação entre o conector e a caixa. Ok? Iniciaremos agora a reinstalação. Lembrando que nós temos aqui no conector uma aba onde encaixa-se na carcaça do câmbio. Após encaixado o conector, temos agora a trava de fixação do mesmo. Bom, iniciaremos agora a montagem do bloco hidráulico, iniciando pela haste, encaixando a haste no seletor de marchas. Desce a parte do lado da haste, tomando cuidado com o chicote, e após encaixado, vai descendo a parte frontal, tomando sempre o cuidado com o chicote elétrico. Bom, agora iniciaremos a colocação dos parafusos de fixação, lembrando que nós temos aqui três medidas diferentes. Bom, agora utilizaremos uma chave dinamométrica, um torquímetro de uma escala de 2 N a 10 N. A especificação de torque, segundo o fabricante, para os parafusos de fixação do bloco hidráulico é de 10 N·m. Então, utilizamos aqui um torquímetro que já está calibrado com 10 N·m. Iniciaremos a sequência de aperto conforme o manual técnico. Inicia aqui pelo parafuso 1 e por fim aqui parafuso 8. Agora daremos o torque no parafuso de fixação do sensor de temperatura de óleo da caixa, que é de 7 N. Vamos apertar o parafuso do sensor de temperatura de óleo da caixa com 7 N·m. Finalizada a colocação do chicote, fixado todos os conectores. Muito bem, mostramos então para você mais uma parte deste programa especial que estamos fazendo hoje no Mecânico ao Vivo, mostrando os detalhes de reparo da caixa AT6 que é utilizada pelo grupo PSA. Junto com a gente, Renato Bourbon, ele que é do grupo PSA, né? Já, se eu me lembro bem que você falou no começo, né? Porque tem gente chegando agora. 11 anos na PSA. 11 anos na PSA. Sempre aprendendo, né? Sempre aprendendo. A gente não é o dono da verdade, né, Agassi? Com certeza. Quem está na mecânica sabe que a gente não sabe nada. Cada dia a gente aprende. E, Renato, a sensibilidade que eu tenho, eu comecei a trabalhar como jornalista automotivo no ano de 2001, né? 17 anos que eu estou trabalhando neste segmento específico cobrindo o setor automotivo. É pouco comparado com aqueles aí que tem 40. Há uns dias atrás, por exemplo, nós tivemos o Fernando Calmon, que inclusive é colunista do site O Mecânico, que completou 60 anos de jornalismo. Né? Comparado com meus 17, não é nada. Né? Mas assim, a sensibilidade que eu tenho é que a evolução, principalmente nessa questão da fusão da eletrônica com a mecânica, de uns 10 anos para cá, ela vem acontecendo de uma maneira muito rápida, não é mesmo? Exato.
E o mais que tem a evolução é os conceitos de reparação. Eu sou do tempo que você pegava um carburador e você reparava ele inteiro. Um distribuidor que você tinha que ajustar ângulo de permanência, regular uma altura de boia de carburador, um avanço positivo de afogador de carburador, por fim. Uhum. Talvez tenham muitos aqui que fizeram isso, sim, assim como eu fiz. Hoje não tem mais isso. Uhum. Então hoje a gente está partindo por sistemas que cada vez entregam uma performance de funcionamento muito grande. O caso dos motores. Nós tínhamos motores de 6 cilindros que não rendiam nem 70 cavalos. Sim. Hoje nós temos um motor 1.0 que rende 70 cavalos ou pouco mais de 120, 130 motores turboalimentados. Então hoje isso, a máquina no automóvel, ela está no seu limite. Isso necessita com que você tenha componentes com folgas, ajustes muito pequenos. Então muitas vezes dói no nosso coração imaginar que o motor ele acaba sendo um elemento descartável. Sim. Para ele entregar no motor 1.0 130 cavalos, muitas vezes... é necessário com que você tenha folgas milesimais. E você fazer desse elemento uma peça reparável, às vezes não garante que ele voltará a funcionar corretamente. Da mesma maneira. Da mesma maneira, atendendo norma de emissões e aí vai. É um exemplo clássico hoje do que nós temos nas transmissões automáticas. Então hoje, essa caixa automática, se você necessita fazer uma reparação interna na caixa, o concessionário ele não pode fazer essa reparação interna. Ela é direcionada a uma oficina especializada, que é aqui em São Paulo, que ela chama-se Pátio Pauliceia, onde essa caixa vai ser reparada, ok? Atualmente, como eu disse lá no início, essa caixa em garantia é trocada no carro do cliente caso exista algum problema interno. Então, é fundamental que a gente tenha consciência disso também. E, infelizmente, é uma questão para o futuro. Não temos o que fazer, ok? É, a evolução, né, Renato? É a evolução. Como nós falamos aqui, inclusive... quando eu comecei a trabalhar como jornalista automotivo em 2001, se falava que um carro, né, um carro de uma maneira geral, ele tinha aproximadamente uma média de 5 mil componentes. Nós, 17 anos depois, que não é tanto tempo assim, se fala em 6 mil. Sim. Com um detalhe, o tamanho do carro não aumentou, o tamanho do motor não aumentou, pelo contrário, ele diminuiu. Exato. Né? O tamanho da caixa de transmissão também diminuiu. Nós temos caixas hoje em dia, por exemplo, que pesam com óleo 30 quilos, que você consegue levantar na mão. Exato. Né? Então, 10 anos atrás, isso não era possível. Então, hoje, o que nós, da Peugeot, da Citroën, da PSA, o que nós fomentamos isso perante os alunos é você saber diagnosticar. Então, saber se aquele problema naquela caixa, aquele tranco, aquela falta de engate de uma marcha, aquela patinagem, ela se deve a um elemento externo, um calculador com problema, uma fuga, uma falha de vedação, um trocador de calor da caixa obstruído, um má ajuste de um cabo de seleção, de um atuador de seleção. Então, nós ensinamos a diagnosticar, até o ponto que ele vai informar, olha, daqui em diante é problema interno da caixa. Tudo que eu podia fazer para me cercar em relação à parte externa eu fiz, está perfeito, então daqui é a parte interna. Então nós conseguimos evoluir com o treinamento, dando as condições para o aluno diagnosticar até onde ele consegue ir. A partir dali requer uma atuação mais intensa, mais específica, e aí acaba entrando outro profissional em cena aí, que é o profissional que só trabalha com caixa automática. Muito bem, então vamos lá, vamos mais uma vez aqui para o Facebook, para o YouTube, vamos ver como é que estão as questões, né, do nosso amigo mecânico que acompanha essa transmissão e da nossa amiga também, né, como já constatou aqui que nós temos várias mulheres assistindo, não sei se você é mecânica também, se você de repente trabalha na oficina, na parte de administração, mas enfim, muito obrigado por estar acompanhando as nossas transmissões. O Virgílio Eduardo Zanon, né, que ele tem, ele está dizendo aqui que ele tem dó dos mecânicos. Virgílio, aquela situação, né? Toda profissão, ela tem o seu ponto positivo e o seu ponto negativo, né? E é uma coisa que nós já comentamos aqui em programas que nós transmitimos, por exemplo, falando sobre gestão. O mecânico sempre vai ter aquele cliente que vai chegar lá na oficina dele e vai falar, olha, precisa fazer isso aqui.
Aí o mecânico, obviamente, vai fazer o orçamento, vai passar para o olho, te custa tanto. Não, mas você vai estar me roubando. E também vai ter aquele cliente que vai, né? Olha, muito obrigado, tal. Isso faz parte da coisa, né? E ele tem que ter jogo de cintura, tem que saber tratar as pessoas para manter a sua clientela. Isso é fatal mesmo, né? Nós temos aqui também o Tiago, ele diz o seguinte: grande Silvio, um abraço, cara. Então, esclarecendo, o que está aparecendo aqui do Silvio foi gravado previamente, né, fazendo essa apresentação. O Silvio talvez esteja acompanhando na casa dele. Alguns aqui conheçam ele aí também. Então, ele não está aqui nesse momento nos estúdios, mas vamos transmitir um abraço para ele. O Jaime Lobato, né, está dizendo que só chegou agora. Antes tarde do que nunca, Jaime. Bem-vindo junto com a gente aqui. O Everaldo Santos, né, grande mestre Silvio, mais um que conhece o Silvio. Denis José, ele está perguntando, está dando uma boa noite para a gente, está perguntando se a direção hidráulica, né, a troca de óleo e... DH, troca de óleo e pequenos reparos de DF Ceilândia. São serviços que ele faz. Mingau Automobilística, o Mingau, junto com a gente lá de Suzano. Obrigado, Mingau, bem-vindo. Eduardo Ávila está dizendo que é muito bom. Aí ele está perguntando, Eduardo Ávila, como é que ele faz para fazer esse curso? Para fazer um curso com a gente aqui da PSA, basta ele trabalhar numa rede de concessionária. Ele vai fazer o curso com a gente, ok? Caso contrário... Procure aí, esteja antenado no canal da Revista Mecânico. Tá certo. Vamos lá. O Jefferson Matheus está dando os vários parabéns aqui para a gente. Obrigado, Jefferson. O Mike Finger Lopes está dizendo que está muito show. Ele é do Paraná e está assistindo a gente. O Carlos Pereira, que é aquele Carlos com K, que a gente já comentou com ele, já comentou sobre ele, está dizendo que ele sempre orienta para os clientes dele que a manutenção deve ser sempre feita o mais próximo possível da concessionária. Ou seja, ele deve manter na oficina dele procedimentos que seguem os padrões de concessionária. Mesmo que o cliente leve o carro para vocês nas oficinas, o que a gente aconselha é seguir o manual de manutenção e garantia de posse do carro do cliente. Então, o barato é sempre fazer preventivamente as manutenções. Então, o carro do cliente começou a apresentar algum tipo de tranco na caixa, alguma falta, alguma perda de degradação de passagem de marchas, automaticamente ele já levar esse carro desse cliente. Alguma luz de anomalia que acenda no painel, rapidamente levar até a oficina. Às vezes o cliente ele acaba deixando por muito tempo isso, e isso só degrada a condução e o bom funcionamento, seja da caixa automática, do motor. Okay? Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso, principalmente em relação à falsificação de quilometragem, ou seja, o tombo da quilometragem do carro. O cliente fala, mas o meu carro só tem 50 mil quilômetros. Às vezes, numa troca de bateria, ele passa de 50 para 150. Então, a gente tem que tomar muito cuidado a isso, principalmente vocês, mecânicos, analisar se o veículo possui realmente aquela quilometragem que está indicada no painel. A gente sabe que tem muitos maus elementos aí e isso acaba comprometendo seriamente aí o bom funcionamento dos elementos. Okay? Então, tomar muito cuidado com isso. E o barato sai caro, muitas vezes. Muito caro, né? Porque numa situação como essa, por exemplo, às vezes esse barato, né, vai custar barato para o cliente, ele vai voltar, você não vai conseguir resolver, aí esse cliente vai acabar falando, né, para outros possíveis clientes, não vai procurar sua oficina, então realmente tem que se tomar muito cuidado. Agora, o Carlos também tem uma situação aqui interessante, que eu acredito que talvez você já possa divulgar, que é sobre a questão de peças, né? Então ele está dizendo o seguinte, que a PSA poderia facilitar a aquisição das peças originais, né? Além de fornecer também informações técnicas para os mecânicos, tanto os independentes como os associados. Olha, hoje o mercado ele está muito... evoluiu bastante em relação a peças. Tá? Em relação a peças Peugeot e Citroën, na rede de concessionárias você tem um preço bastante competitivo, ok? Então, eu falo para vocês, consultem o preço de peças antes de uma concessionária Peugeot e Citroën.
Às vezes vocês vão pagar até mais barato que na autopeça que você está acostumado a comprar. Existe uma outra linha de peças que acabamos de lançar, que são as peças para a marca Peugeot, que é chamada de Avantage. Para a marca Citroën, chama Fidelité. São peças genuínas, com preços bastante competitivos. Então procure aí no concessionário, na rede de concessionárias mais próxima de você, e fala lá sobre Avantage, e também para Peugeot, e também para a linha Citroën, a Fidelité. São peças genuínas, ok? Peças de ótima qualidade, com preços bastante competitivos. Então a gente tem que quebrar um pouquinho, Edson, esse tabu que peça é cara. Uhum. Existe um trabalho muito forte na PSA, na Peugeot e na Citroën, para que o preço das peças se equipare em relação ao mercado. Então o que eu digo para vocês é: não deixem de consultar o preço numa concessionária, ok? Aliás, vou até aproveitar, né? Eu não lembro exatamente o número da revista, mas você pode procurar no site omecanico.com.br, edições anteriores, se eu não me engano, talvez seja a edição de dezembro ou de novembro do ano passado, onde nós fizemos uma entrevista com o Dercides Gomes, que é o diretor de pós-vendas da PSA, Peugeot Citroën, que aliás também está acompanhando essa nossa transmissão, e ele explica direitinho todos os detalhes dessa peça. Agora a pergunta, Renato, como você percebeu, nós temos pessoas aqui de vários estados, várias cidades que estão participando do Brasil todo. Se no caso não tiver uma concessionária Peugeot Citroën próxima, existe algum e-commerce, alguma maneira dele adquirir essas peças, por exemplo, via internet? É simples. Mesmo um concessionário que esteja distante dele, ele pode, numa ligação telefônica ou no próprio site do próprio concessionário, fazer um pedido, entrar em contato, essa concessionária encomenda essa peça e muitas vezes é negociada até a entrega. Ok? Então hoje existem muitos canais para compra de peças. Mercado Livre, tem Mercadão da Peça, em partes, uma série de mercados aí que você consegue comprar peças. Tem concessionários que acabam mandando peças a 800 quilômetros de distância até. Então, assim, no Brasil inteiro, território nacional, ele consegue comprar peça para qualquer uma e combinar a entrega dessa peça. Okay? Agora, o Leonardo Almeida está colocando uma situação que ele diz o seguinte: hoje os fabricantes trabalham com obsolência programada. Por isso, não tem troca de óleo. Quebrou, compra um novo. É verdade, é assim mesmo. A questão é o que nós falamos. Para que você consiga ter um bom desempenho daquele componente, muitas vezes a reparação dele é impossível de se fazer. Porque você tem desgaste e às vezes nem compensa fazer. Ok? Então, a evolução natural do produto, com versões, com sistemas, cada vez buscando ter uma eficiência melhor, muitas vezes acaba sendo inviável a reparação daquele componente. Ok? Então, hoje, os casos que nós temos, por exemplo, de caixa automática, dessa caixa T6, a ISIN, de reparação nessa caixa, são muito poucos casos que necessitaram de uma troca da caixa, ok? De uma reparação interna. Por isso que a PSA, ela opta, para os veículos em garantia, fazer uma troca por completo, ok? Bom, como eu falei, né? Nós estamos aqui tanto no YouTube como no Facebook, e muita gente participando, né? E as mensagens vêm chegando aqui de várias maneiras. Então, acabo de receber aqui, nós temos o jornalista Gustavo de Sá, tanto da revista Carro como da revista O Mecânico, que também está dando suporte lá para a gente. Ele acaba de me passar que tem um internauta do Uruguai, que está no YouTube, né? E o nome dele é o Gary Joel Dias Rodrigues, e diz o seguinte: muito bom o canal, saludos desde o Uruguai. Legal, obrigado, Gary. Eu falei para você que a gente ia ficar internacional. Excelente. Bom, o Décio Adrião Fonseca diz que a PSA precisa facilitar a venda de peças para os mecânicos independentes, né? E aí nós já falamos sobre isso também, então agora vamos dar sequência. Coloca para mim aí no bate-papo, por favor, a Vantage Peugeot, a Vantage, escreve aí, certo. E Fidelité. Nós vamos colocar aqui, a hora que o vídeo estiver rolando agora, para vocês, as marcas de peças que vocês podem, peças genuínas que vocês podem comprar aí na rede Peugeot e Citroën, legal? Então, consultem esse preço aí. Então já vou fazer o seguinte, né? Como já comentei aqui da nossa retaguarda que está lá o Gustavo, se puder então, por exemplo, já puxar a Vantage Peugeot e
Fidelité Citroën. E já inclui para a gente aí, inclusive se tiver algum link e tal para eles acessarem, já aproveite e já inclui aí, tanto no bate-papo do YouTube como do Facebook, que já está... Essa informação já está lá no site das duas marcas também. Muito bem. Legal? Então vamos dar sequência. Vamos lá. Agora iniciaremos a montagem do cárter da caixa de velocidades AT6 Aizin. Lembrando que temos que utilizar aí uma pasta de estanqueidade, que é uma junta especificada pelo fabricante, ok? Seguindo aí a documentação técnica. Lembrando então que é importante a substituição desses parafusos que vem, quando novo, com as travas químicas para evitar a soltura dos parafusos de fixação do cárter. Bom, aqui estamos aplicando o torque de 13 Nm segundo a documentação técnica. Agora iniciaremos o torque de aperto aqui dos parafusos de fixação do calculador, né, do módulo da caixa AT6. Aplicamos aqui o torque de 25 Nm. Como reparação periférica, uma delas que faz parte é a substituição dos retentores onde vai encaixar do semi-eixo. Tá? Para a substituição desses retentores, nós utilizamos essa ferramenta de sacar retentor, tá? Que é composto, faz parte daquele cofre da maleta de ferramentas de reparação da caixa AT6 da Aizin. Tá? Então, nós colocamos aqui, fizemos dois furinhos no retentor para encaixar os dois parafusos soberba. E agora nós vamos apertar esse parafuso e vai extrair o retentor sem danificar a galeria de encaixe do retentor, ok? Como podemos ver, o retentor saiu inteiro sem danificar a galeria do retentor, permitindo assim uma boa habilitação para o próximo retentor que nós colocarmos. Temos aqui a ferramenta que utilizaremos, que é a C0336Y. Okay? Então, essa ferramenta será introduzida no eixo para centralizar o retentor. Após o encaixe dessa ferramenta, nós introduzimos, lubrificamos o retentor, ok? Pode ser com o próprio óleo da caixa ou vaselina. Encaixamos o retentor, posicionamos ele na ferramenta e agora vamos introduzir a ferramenta de colocação do retentor. Com um martelinho de neoprene, nós faremos aqui a instalação do mesmo. Observe que deu batente aqui, então o retentor está na posição correta de trabalho. Removemos aqui as ferramentas, está lá instalado o retentor no seu alojamento e na profundidade correta. Por isso a importância de utilizar a ferramenta preconizada pela marca. Caso contrário, você vai posicionar o retentor de forma errada e vai continuar vazando pelo semi-eixo. E o que eu gostaria também que vocês observassem é um detalhe desse retentor do lado esquerdo do veículo, ou do lado do motorista, que ele é posicionado de forma inversa. Observem um detalhe em relação ao retentor do lado direito. Ele é invertido. Dá-se a impressão de que ele está montado errado, e não está. É o posicionamento correto desse retentor, tá? Sendo introduzido com a ferramenta preconizada. Então seria encaixar essa ferramenta para posicionar o retentor, encaixar o retentor como fizemos do lado direito e introduzir a ferramenta e com um martelo de neoprene fazer a colocação do retentor. Então observe que a ferramenta posiciona o retentor de forma a evitar qualquer vazamento de óleo pelo semi-eixo. Bom, agora vamos mostrar aí
como fazer a remoção do conversor de torque para a substituição do retentor da bomba de óleo e depois a reinstalação do conversor de torque e a ferramenta preconizada pela marca, pela PSA, para posicionamento, para verificação do posicionamento do conversor de torque, se realmente ele está encaixado na posição correta aí, ok? Então, inicialmente, utilizaremos duas ferramentas para auxiliar na remoção do conversor de torque. Essas ferramentas são encaixadas no conversor de torque. Agora sim eu tenho condições de me posicionar aqui para a remoção do mesmo, ok? Sem correr risco de se acidentar. Está aqui removido o conversor de torque. Aí aqui nós temos o retentor da bomba de óleo. Esse retentor aí são alguns dos reparos periféricos autorizados pela marca. Para a substituição desse retentor, nós temos também uma ferramenta que compõe aqui as ferramentas da maleta 0336/2, que seria a ferramenta 0336/2C. Está aqui a ferramenta, como vocês podem ver, ela vai colocar e facear corretamente aqui o retentor. Então eu encaixo o retentor aqui e venho com a ferramenta, okay? Posiciono e com o martelo de neoprene faço aí a instalação do mesmo corretamente. Após instalado o retentor, nós temos aí agora uma atenção a tomar. Um erro muito comum aí no mercado reparador é, às vezes, a pessoa não posicionar corretamente o conversor de torque. Então, aqui nós mostraremos como fazer esse encaixe corretamente e verificar com a ferramenta preconizada se esse encaixe realmente foi bem sucedido. Então, nós temos aqui alguns pontos de encaixe. Essa parte estriada primeira vai encaixar na parte da turbina que tem dentro do conversor de torque. Essa outra parte estriada vai encaixar na parte estriada do reator que tem dentro do conversor de torque. E lá dentro, na bomba, tem dois encaixes do rotor da bomba que vão encaixar aqui no conversor de torque, nessas duas, esses dois rasgos aqui, ó. Então são três encaixes, um, dois, três encaixes. Eu tenho que me preocupar com esses três pontos para garantir um bom funcionamento do sistema e evitar danos, principalmente na bomba de óleo. Então vamos lá, seguiremos aqui para encaixar o conversor de torque. Lembrando, se você está fazendo a substituição do conversor de torque, a documentação técnica nos pede para que seja inserido óleo dentro do conversor de torque, ok? Então nós temos que inserir óleo dentro do conversor de torque até próximo da metade e aí sim inserimos o conversor de torque no câmbio. Outra coisa importante é você verificar qual é a posição aqui do rotor da bomba, do rasgo, e também posicionar lá no câmbio para que facilite o seu encaixe. Okay. Então vamos lá, posicionando corretamente ali o conversor. E agora percebemos que houve o encaixe pleno do conversor de torque. Mas, para sabermos se realmente está correto, vamos agora utilizar a ferramenta preconizada pela marca, que é essa ferramenta que vem dentro da maleta 0336/2. Essa ferramenta, você vai posicionar ela no câmbio e ela tem que ficar bem posicionada aqui, garantindo que o conversor de torque está bem encaixado. Então, como podemos ver, o nosso encaixe aqui foi bem sucedido.
Bem, voltamos então neste programa que estamos transmitindo para você pelo canal O Mecânico Online e também pelo Facebook, facebook.com/omecanico, mostrando os detalhes da caixa AT6 da Aizin, utilizada pelo grupo PSA Peugeot Citroën. E, Renato, se você também quer completar sobre a questão das peças, Sim, só falando sobre as peças originais, na verdade eu falei que genuínas, aquelas peças são, que vêm com o veículo e são vendidas na concessionária também, na caixinha de peça Peugeot, peça Citroën. São peças originais, que são as peças que eu falei, que é a vantagem para Peugeot e Fidelité para Citroën, ok? O concessionário hoje, ele vende essas peças, por quê? Por que motivo, né? Ele tem duas linhas de peças para aplicar. Para aqueles veículos sem garantia, então são aplicadas essas peças ditas originais, que é a vantagem e a Fidelité. Então, só complementando isso aí. E também fica mais fácil para você conseguir, então, essas peças num concessionário que você já vai no endereço certo, né? Exato. Você tem duas opções para ofertar para o teu cliente. Peças originais ou as peças genuínas. O Fabiano Mendes, ele coloca a coisa da seguinte maneira. Eu sei que é um representante do concessionário e vai se esquivar de certas perguntas, mas há uma quantidade de horas para degradação do óleo. Quantas horas de trabalho? Não existe essa informação. É o Fábio que pergunta? Fabiano Mendes. Basicamente, não existe isso, como a gente estimar esse tempo de degradação. Por quê? A degradação do óleo, ela varia em função do tipo de utilização que esse veículo é submetido, ok? Basicamente, o que nós temos? Se aquele veículo, ele trabalha sempre carregado, é um tipo de degradação que você vai ter daquela caixa. Se aquele veículo, não conseguimos estimar em função de tempo de utilização, em horas, a degradação dessa caixa. Fato é que nós vamos mostrar aqui agora o procedimento, é o próximo vídeo, sobre o controle de nível de óleo. O óleo da caixa, assim como o desgaste da caixa, ele é monitorado constantemente pelo módulo eletrônico de gestão da caixa, o que na Peugeot e na Citroën nós chamamos de calculador. Então, o calculador, o módulo eletrônico, o tempo todo ele vai estar monitorando a velocidade que esse veículo trafega, a carga deste veículo através da posição do pedal do acelerador, o torque que é submetido do motor. Por fim, o módulo, ele o tempo todo gerencia isso e ele vai pontuando através do que a gente chama de contador de degradação do óleo e ele vai parametrizando mapas internos na caixa, né? Ele vai adotando mapas internos para um desgaste mais acentuado. Então, a gente costuma dizer que a caixa, ela vai se adaptando em função do desgaste próprio, seja dos elementos mecânicos da caixa e seja em função do desgaste do óleo. Então, por isso também, que isso é um ponto importante, que não há necessidade de troca do óleo. Muitas caixas utilizadas na concorrência não têm o tipo dessa autoadaptatividade, ok? E nossa caixa, ela possui esse recurso para que você tenha uma vida útil dessa caixa mais elevada. Eu acho que eu recordo aí nas perguntas que perguntaram também, qual a vida dessa caixa em relação a quilômetros? É basicamente a vida útil de um veículo, em torno de 200, 300 mil quilômetros, ok? Um automóvel, ele pode chegar a muito mais de 300 mil quilômetros, né? Eu quero chegar até os 99, até que idade que você quer chegar, o Edson? Rapaz, eu nunca pensei nisso. Eu sempre pensei da seguinte maneira, eu quero chegar ao máximo que puder. Nunca coloquei então, um limite. Então, se o cliente quer chegar com o seu automóvel ao máximo de quilometragem, ele tem que fazer as revisões, as manutenções preventivas nas quilometragens que são definidas. Isso, né? É o que define. Então, se eu quero viver até os meus 99 anos, infelizmente não vou poder tomar a minha cerveja todo santo dia. Então, um pouquinho de equilíbrio, né, na vida nos traz também uma longevidade maior. Então, é isso que acontece também nos automóveis. Você tem que obedecer aí o plano de manutenção determinado pelas montadoras. E aquela situação, né, que sempre quando falamos de manutenção, né, é bom reforçar, né, o carro, o veículo que passa pelo uso extremo, que seria o ando e para da grande cidade, trafega durante muito tempo em terreno, em terreno esburacado, com terra, né, maresia,
é uma situação de uso extremo e se a indicação, por exemplo, da fabricante é de revisão a cada 10 mil quilômetros, você tem que reduzir pela metade. Uma condição, ou seja, mais severa, né? Fazer essa revisão a cada 5 mil. Né? Exato. Então, seguindo essas indicações, porque, afinal de contas, né, isso não só a PSA, mas qualquer fabricante de veículo no mundo. Antes de lançar um veículo, já ouvi situações aí onde rodaram 1 milhão de quilômetros com o carro antes de colocar ele para ser vendido, né? Sim. Então eles têm exatamente aquilo que precisa ser feito, né? Exato. E vocês viram aí no vídeo que nós passamos, basicamente, dois procedimentos que envolvem a questão do calculador, do seu chicote, também a troca de retentores e também a troca, a boa colocação do conversor de torque. Parecem procedimentos muito simples, mas é fundamental que vocês tenham esses detalhes, pois isso muitas vezes gera uma insatisfação do seu cliente. Às vezes você acaba colocando o retentor sem a devida ferramenta aí que é preconizada ou sem os cuidados que nós citamos aí no vídeo. Esse retentor mal colocado, ele, além de você comprometer a vida útil daquela peça, que não será mais o quanto que ele durou até aquele momento, você pode ter um problema de retorno por serviço mal realizado daquele carro, daquele cliente, ao seu concessionário. Eu tinha um amigo que fez um reparo num câmbio de um caminhão e uma viagem que ele fez a Porto Alegre conseguiu despedaçar o câmbio do automóvel. Então, muitas vezes, um retentor mal colocado, um conversor de torque que ele mal encaixa na caixa automática, quando ele coloca no motor do veículo, quando ele acopla motor e câmbio e dá a primeira partida, você pode ter problemas ali da quebra de uma bomba de óleo, ou seja, ele colocar um problema. Então, esses cuidados que nós passamos aí para vocês é para que vocês garantam a correta reparação desse câmbio. Isso aí. Vamos dar sequência, então? Vamos lá. Então, vamos lá. Mais uma parte do vídeo para você. Agora iremos mostrar o procedimento para a verificação do nível de fluido da caixa AT6 geração 3. Inicialmente, precisamos dessa ferramenta P0341 e temos que remover o bujão de enchimento do câmbio. E segundo preconizado pela literatura, a gente tem que inserir 0,5 litro de óleo por esse bujão. Então a gente acrescenta 0,5 litro de óleo e vamos deixar o veículo aquecer. A temperatura do óleo do câmbio tem que chegar a 58 graus e aí nós vamos fazer a aferição. Essa aferição é chamada gota a gota. Nós vamos agora aquecer o motor e aquecer o óleo do câmbio. E quando chegar na temperatura ideal, vamos mostrar para vocês como fazer essa aferição do nível de óleo. Bom, então chegando lá na temperatura de 58 graus, nós vamos aqui ao bujão de verificação de nível de óleo. Aqui eu tenho um bujão sobressalente, ok? Aqui é um bujão sobressalente. Lembrando que nós temos uma vedação aqui, um anel de vedação que tem que ser substituído todas as vezes que remover esse bujão. Quando estamos removendo esse bujão, o que estamos fazendo? Estamos mantendo um nível de óleo, né, nessa condição aqui. Então todo o óleo que tiver a mais vai escoar pelo caninho, ok? Vai escoar pelo caninho e sair por esse orifício de onde nós acabamos de tirar esse bujão. Quando esse óleo chegar no nível certinho, ele vai começar apenas gotejar. Por isso chama-se nível gota a gota. Que aí o óleo começa a gotejar e começou a gotejar, você fecha. Lembrando, o veículo tem que estar ligado e a alavanca em posição park, P. Ok? Feito isso, coloque o bujão e dê o torque especificado na documentação técnica. E quando removemos esse bujão completo de escoamento, numa eventual necessidade de substituir parcialmente o óleo da caixa, teremos que apertá-lo com 47 Nm, que é o que está disponível na literatura técnica. E o bujão
de verificação de nível, nós apertamos com 7 Nm, que é o que está especificado na literatura técnica. Numa eventual substituição parcial do óleo da caixa, na qual você soltou o bujão de escoamento da caixa, vai sair por volta de 3 litros de óleo. E você fazendo essa reposição parcial do litro de óleo, desse óleo, você tem que depois fazer zerar o contador de degradação do óleo. Esse procedimento é feito da seguinte forma: você vai entrar com a ferramenta de diagnóstico, vai entrar no calculador ou no módulo da caixa automática. Depois entramos aqui em reparação, PAC reparação, peça de reposição, e aí fazemos aqui, ó, substituição do óleo da caixa. Isso numa eventual troca parcial do fluido, você deve entrar aqui e zerar o contador de óleo, seguindo os procedimentos que verão a seguir. As condições: veículo e motor parado, alavanca em N, seguir para ativação, aprendizado em andamento, aprendizado terminado sem nenhum problema detectado. Devemos cortar o contato e validar. Esperamos 10 segundos. Religamos o contato. E validamos. Aprendizado terminado. Aqui na escola. Lembrando que essa substituição parcial não é uma substituição completa do fluido da caixa. Voltamos então neste programa especial que estamos fazendo para você, mostrando os detalhes da caixa automática AT6 utilizado pela Peugeot Citroën. E, Renato, dando sequência aqui nas perguntas, nós temos o Marcos Alves, que ele diz o seguinte: se não há troca de óleo, mas há elemento filtrante, e quando o óleo aquece, há perca de... A perca de propriedade. E o elemento filtrante não satura por causa das impurezas, e ele vai mais longe. E os componentes que são lubrificados pelo óleo não se desgastam ou geram resíduos? E pediu desculpas aí pela pergunta, né? Porque ele não acredita que o óleo é vitalício. Marcos Alves Paes de Guarulhos. Não, você não tem que pedir desculpa não, Marcos. Nós estamos aqui exatamente para esclarecer essas coisas. Legal. Né? Então vamos lá, Marcos. É o seguinte, se você já tem degradação interna da caixa, material particulado, como você citou, a ponto de chegar a entupir esse filtro interno que tem na caixa, então você já tem grandes problemas em relação a desgaste dos pacotes, dos discos, dos freios internos da caixa. Então, quando a caixa chega nesse nível de degradação, é necessário ou a reparação ou a troca da mesma, ok? Então, não que se substituir esse óleo, você vai voltar a ter a caixa em condições normais de funcionamento. Pelo contrário, você está mexendo com a viscosidade do óleo. Então, como eu já expliquei no início, há pouco agora, você tem um contador de desgaste da caixa, do óleo da caixa, consequentemente da caixa, que vai adaptar essa caixa em virtude do funcionamento dela, ok? Para que ela dure a vida aí do componente, a vida do veículo, ok? Então, assim, que fique claro, se você já tem desgaste interno desses componentes, de nada me adianta trocar o óleo, o filtro interno,
Pelo contrário, você já precisa trocar outros componentes. Quando chegar nessa hora, certamente você já tem que fazer uma revisão muito maior da caixa e você tem que avaliar se de repente vale a pena você fazer o reparo interno na caixa ou simplesmente trocar a caixa por completo e garantir aí com que o elemento fique funcionando corretamente. Bom, a Maria de Fátima Barra Souza, né, diz o seguinte, está dando boa noite para a gente, e ela gostaria de parabenizar o Renato pela qualificação. Obrigado. Iniciativa de redirecionar as informações para nós das oficinas independentes. E aí diz o seguinte, talvez o Renato não lembre, mas já fui aluno dele quando conselheiro da Native Peugeot em Uberlândia, Minas Gerais. Qual o nome dele? O nome dele é José Ailton de Souza. Apareceu como Maria de Fátima. Lembro, mas acho que sim, deve do José usando, Ailton. Né? Lembro muito bem de você, quietinho na sua. Eu lembro de você, José. Um grande abraço aí. Não era da turma do fundão? Não, era um menino muito dedicado aí. Um pai de família exemplar e um profissional, um excelente profissional. Esperamos ter você de novo aí para trabalhar com a gente. Tá certo. Então vamos lá, vamos dar sequência então, Renato. Joia. Vocês viram aí basicamente o controle de nível de óleo da caixa, onde o Silvio apresentou para vocês as particularidades. Não existe um bujão lateral na caixa onde você faz o controle de nível. Ele tem, na verdade, dentro do bujão um próprio tubo, onde você faz uma adição do óleo, de meio litro do óleo, ok? Lembrando que esse controle só deve ser feito quando da realização da manutenção em algum elemento da caixa, como bloco hidráulico, algum retentor, alguma necessidade de manutenção onde que haja o esgotamento do óleo e você faz esse controle. Então, uma vez que esse controle de nível é efetuado, eu tenho que ir lá e fazer um procedimento com a ferramenta de diagnóstico, nós chamamos de Agbox, onde você vai fazer a inicialização do adaptativo em relação ao contador de degradação do óleo. Então, você tem que ir lá e zerar os parâmetros dele. Por quê? Uma vez que eu faço isso, eu estou dizendo para o módulo eletrônico da caixa, olha, o óleo que entrou nessa caixa já não é mais aquele que começou na vida da caixa. É um óleo novo. Então, ela vai se adaptar a esse novo óleo, atuando de formas diferentes aí de funcionamento. Ok? O Daniel Orlando Cachola, ele está dizendo o seguinte, não entendi, se não precisa trocar o óleo, por que existe a opção de verificação de nível de óleo e de reset do calculador de degradação do óleo? Porque simplesmente isso, ao longo da vida útil da caixa, qual é o nome dele, perdão? Eu lembro que o sobrenome é Cachola, Daniel Orlando Cachola. Daniel, por que é feito esse procedimento? Vamos imaginar que durante a vida útil do veículo, um retentor se degradou. E aí você tem um vazamento de óleo da caixa, de fluido da caixa. Certamente, você vai ter que reparar esse retentor e colocar o óleo no nível. Por isso que existe esse procedimento. Se você fez uma troca, por exemplo, de um bloco hidráulico, alguma vedação da caixa ali, por via das dúvidas, ela perdeu a sua estanqueidade, então você tem que fazer o controle do nível de óleo, por isso que nós apresentamos esses procedimentos. Ok? Nós falamos de controle de nível de óleo. Nós não falamos aqui da troca do óleo, ok? Que fique bem claro isso aí. Certo. Temos mais vídeo na sequência? Temos ainda, mais então uma parte aí. Vamos então lá. Vamos lá para mais essa parte. Agora vamos mostrar aí uma eventual substituição do comando elétrico de controle das marchas, a qual você tem que intervir no varão, a necessidade aí de fazer uma regulagem. Então vamos mostrar agora o ponto onde teremos que fazer esse ajuste. Então a alavanca seletora de marchas dentro do veículo tem que estar na posição N. O seletor de marchas no câmbio tem que estar também na posição N, como nós podemos ver aqui. E essa trava aqui, amarela, tem que estar solta, né? Podemos ver aqui então, se esse varão estivesse solto, tá? E a trava amarela também solta, ele tem essa regulagem. Então, para fazer esse ajuste, nós temos que deixar a trava solta, a alavanca de seleção de marchas dentro do veículo na posição N, o comando, né, eletrônico lá de seleção de marchas dentro do veículo, na posição N,
alavanca a haste seletora aqui do câmbio na posição N, a trava amarela solta, e aí nós podemos agora posicionar esse varão. Aperta-se esse botão aqui em cima para soltar a trava. Então veja que tem um molejo. Aperto para conseguir encaixar nesse botão. Encaixei. Ok? Agora eu venho aqui, travo, aperto a trava até o final. Pronto. O varão está ajustado. Após isso, nós temos que agora fazer inicialização do ponto neutro no sistema de comando eletrônico de troca de marchas e no calculador do câmbio, pois fizemos a remoção e reinstalação do calculador do câmbio. Quando o calculador vem novo, ele vem na posição N. Então, todas as vezes que formos fazer uma inicialização no calculador ou no comando elétrico de marchas, nós devemos posicioná-los na posição N. A alavanca de comando eletrônico de marchas dentro do veículo e a haste seletora aqui no câmbio para poder encaixar o calculador do motor ou módulo do câmbio para encaixar corretamente. Então tem que estar os três na posição N de neutro. Temos a aba aprendizado. Nessa aba aprendizado nós temos a condição de fazer aprendizagem da posição neutra, recentralização parcial dos aprendizados e recentralização total dos aprendizados. Essas situações aqui são devido a uma substituição do câmbio, uma substituição do calculador apenas, ou uma substituição dos dois conjuntos. Aí nós temos que fazer aí as aprendizagens. Aprendizagem da posição neutra. A fixação do calculador, não tendo sistema de regulagem, é portanto obrigatório efetuar uma aprendizagem da posição neutra. Essa aprendizagem permite o calculador se fixar em uma posição de referência a partir da qual ela determinará todas e outras posições da alavanca de seleção. Esse procedimento deve ser após a substituição da caixa, sem substituição do calculador, substituição do calculador da caixa de velocidades automática sem substituição da caixa, desmontagem e remontagem do calculador e substituição da caixa automática e de seu calculador. A regulagem do cabo de comando de velocidades, caso tenha sido mexida. Então vamos seguindo. Condições: veículo e motor parado, alavanca na posição N, cortar e seguir recolocar o contato quando tiver stop-start, não é o caso desse veículo, e a ativação será interrompida a partir de alguma condição não for verificada. Seguimos. Aprendizagem em andamento, aprendizagem terminado, nenhum problema detectado. Vamos cortar o contato para validar a opção. Esperamos 10 segundos. Religamos o contato. O aprendizado foi terminado com sucesso. Recentralização parcial dos aprendizados é a mesma da anterior que acabamos de fazer, que é quando você substitui parcialmente o óleo da caixa. E recentralização total dos aprendizados é quando você substitui o conjunto completo. Então, lá, a nova centragem dos aprendizados se efetua após a substituição do calculador sem a caixa, substituição da caixa automática sem o calculador, substituição da caixa automática e do seu calculador. Você tem que fazer essa recentralização total dos aprendizados para que não tenha nenhuma anomalia de funcionamento da caixa de velocidades automática AT6. As condições: veículo e motor parado, alavanca na posição N, cortar o contato e voltar a religar para sair do stop-start e seguimos adiante. Aprendizado em andamento. Nesse momento está fazendo as aprendizagens das pressões. Aprendizado terminado, nenhum problema detectado.
Seguimos aí cortando o contato. Validamos. Esperamos 10 segundos para memorizar os novos parâmetros. Ligamos o contato. Então, voltamos aqui nesse programa especial que nós estamos transmitindo para você direto dos estúdios da Infinimídia. A Infinimídia que publica a revista Carro, que publica a revista O Mecânico. E temos aqui o trabalho que nós fazemos com o Mecânico ao Vivo, através do nosso canal youtube.com/omecanicoonline e também pela nossa página do Facebook, facebook.com/omecanico, né? E junto com a gente, o Renato Bourbon, que é da PSA Citroën, esclarecendo também as suas dúvidas que para você que está interagindo com a gente. Vamos lá, Renato, vamos lá. Vamos ver o que a gente tem mais de pergunta aqui, né? Nesse momento, então, eu estou verificando aqui o pessoal que está acompanhando pelo YouTube. Pelo pessoal do YouTube. O Bruno Martins, da Engecar, ele diz o seguinte: eu tenho uma oficina especializada em PSA e recomendo a troca do óleo do câmbio, seja AT6 ou AL4, principalmente no AL4. Percebe-se que o óleo atinge um nível de condição de oxidação elevado. Legal, né? Muito bom, Bruno. Parabéns aí por trabalhar com os nossos carros. Eu só tenho curiosidade em saber como é que você sabe que o óleo está oxidado ou não. Você faz algum teste aí em laboratório, alguma coisa? Okay? Como nós dissemos aqui, não há necessidade de troca, ok? Essa questão do óleo a gente pode dizer que realmente é polêmica, né? Ah, ok. O odor característico também, ok. O Bruno Martins, ele continua falando, né? E ele está dizendo que... ele tem odor característico. Ele tem até Jagbox, olha que legal. Ele disse que só que a versão dele do Jagbox não dá acesso à tela de reset do computador. Isso, talvez é a versão que você tem aí, você precisa atualizar ela. Uhum. Verificar com quem você adquiriu a ferramenta e fazer a atualização do equipamento. O Fabiano Mendes, né, está agradecendo pelas dúvidas esclarecidas. Ele diz que acompanha o canal há muito tempo, diz aos amigos... Ele fala, tem o curso de tal coisa? Está lá no canal Mecânico. Parabéns pela iniciativa, o canal é uma ferramenta. Obrigado, Fabiano, você entender realmente essa importante ferramenta, você explicou tudo. Essa é a ferramenta que nós temos aqui para chegar mais próximo a você, para te mostrar e te ajudar no seu dia a dia de trabalho. Agora eu vou mudar aqui para o Facebook. Vamos ver quais são as perguntas que a gente tem no Facebook. O Ivan Dias, ele pergunta se tem algum site para ter acesso à parte técnica, no caso da PSA, né? Vocês têm a condição de ter acesso ao Service Box, Public Service Box. Se você digitar aí no Google Service Box, vocês vão ter acesso a toda a parte de catálogo, documentação, de catálogo de peças gratuitamente, seja Peugeot ou Citroën. Então você faz um cadastro, é gerado um login e senha que você mesmo que cadastra e aí você passa a ter acesso à parte de catálogo de peças, onde você tem toda a parte de vista explodida, você tem o número de referência de peças, onde você consegue ir até o concessionário e com o número da referência comprar aquela determinada peça, ok? Bem, Renato, então, com essas duas perguntas, então acredito que nós podemos encerrar então, essa nossa transmissão ao vivo, que eu tenho certeza que foi muito esclarecedor para a maioria dos participantes. Só gostaria de comentar o último vídeo que vocês assistiram, que foi em relação ao ajuste do cabo de seleção via Jagbox. No veículo, no C4 Picasso e no Gran C4 Picasso, vocês têm um cabo de seleção, você tem uma alavanca elétrica
e um comando elétrico no câmbio, então um atuador elétrico no câmbio. Então não existe um cabo ou um tirante, um elemento mecânico que faz a troca de marchas no câmbio, ok? Isso na linha C4 Picasso, a Gran e o C4 Picasso. Isso acaba acontecendo a mesma coisa agora no novo 3008 e também no novo 5008. Então deixa de ter um elemento físico, né, um cabo ou um tirante que faz a ligação. Então o que nós colocamos aqui para vocês nesse último vídeo foi justamente o sincronismo entre a posição da alavanca de câmbio elétrica e o atuador elétrico que também fica no câmbio. Okay? Então um detalhe bastante importante, numa reparação, numa troca de uma caixa, numa troca de uma alavanca, na troca de um calculador da caixa, no módulo eletrônico, é necessário fazer essa configuração para que você tenha o equilíbrio, né? Posição de alavanca e posição lá mecânica no câmbio. Muito bem, quero agradecer então a você, Renato Bourbon. Eu que agradeço. Supervisor de formação técnica da PSA Peugeot Citroën, que participou com a gente hoje neste mecânico ao vivo, falando sobre a manutenção do câmbio automático AT6 da PSA. Realmente foi muito importante essa sua participação, tenho certeza que esclareceu muitas dúvidas aí de várias pessoas das mais variadas regiões do Brasil, então muito obrigado mesmo e espero contar com você em outras oportunidades aqui junto com a gente. Conte conosco aqui da PSA, da Peugeot, da Citroën, conosco da área de formação, com o pessoal de pós-venda. Foi um grande prazer estar com vocês aqui, compartilhando um pouquinho do nosso conhecimento, da nossa experiência e levando informações que eu espero que sejam úteis aí para o dia a dia da oficina. E caso tenham dúvidas aí, eu acredito que podem utilizar o canal da Revista Mecânico, levando as suas dúvidas. A gente tem um grande prazer em poder ajudar vocês no dia a dia, construindo essa trajetória de conhecimento que é fundamental aí. Então foi muito bom estar com vocês aqui. Aliás, vale ressaltar também, né? Você navegando aí no O Mecânico Online, youtube.com/omecanicoonline, você vai encontrar, por exemplo, um vídeo que foi feito mostrando todos os detalhes técnicos do motor PureTech, apresentado pelo Renato, né? E é um vídeo que dia a dia ele vem aumentando o acesso. Isso. Com dúvidas que as pessoas deixam lá, e o Renato está sempre entrando, respondendo. Então, essa transmissão que nós vamos encerrar aqui, ela vai ficar disponível no YouTube, vai ficar disponível também no Facebook. E se você tiver alguma dúvida, algum comentário que você queira colocar lá, vai estar à disposição. Exato. Também pode usar os canais da Revista Mecânico. Aliás, por falar na Revista Mecânico, vou reforçar para você. Nós temos essa edição da Revista Mecânico, que eu estou mostrando aqui para você, que nós temos esse vídeo que você assistiu da desmontagem. Ele foi feito também uma matéria para a revista, que você pode ler na íntegra aqui na revista. Se você não conseguir a revista na edição impressa, você tem no site omecanico.com.br a versão em PDF para você ler todos os detalhes. Se você não tiver condições de baixar o PDF, para ficar mais fácil, baixe o aplicativo da Revista Mecânico, que você encontra tanto para Android como para iOS, e lá você tem todas as edições da Revista Mecânico disponíveis, são mais de 90 mil aplicativos já baixados, e você vai ter essa matéria também nas edições da Revista Mecânico. Esses são os nossos canais eletrônicos, também o canal impresso. Já que eu falei da Revista Mecânico, a edição mais recente está aqui também, já está circulando, com assuntos variados. Nós temos, por exemplo, a troca da válvula termostática do Fiesta Rocam 2009, que é um tema que gera muitas dúvidas também para o mecânico, porque foi quando eles passaram a utilizar a chamada válvula termostática eletrônica, que a partir do momento que a Ford passou a utilizar o motor flex, ela começou a utilizar uma válvula termostática eletrônica, que acaba gerando muitas dúvidas aí para o mecânico. Então nós temos aí esse passo a passo na edição mais recente do Até mecânico. Até a válvula termostática se tornou eletrônica agora, né? Você está vendo? No motor 3 cilindros, no PureTech, a gente tem duas válvulas termostáticas. Duas, né? Exato. Então, evoluiu bastante. Uma só não bastava. Precisa ter duas, porque você tem uma situação que o bloco trabalha com uma temperatura e o cabeçote com outra. Exato. Né? E lembrando também que nós temos a matéria que foi feita do motor THP, que também está aí no canal do mecânico. Sim, é só
Bom, é aquela coisa, né? Vai navegando no Mecânico Online, que eu tenho certeza que você vai descobrir muita coisa. Aproveite, se você não está inscrito, se inscreva, porque a partir do momento, né, que nós colocamos um vídeo novo lá, você já recebe a informação que esse vídeo novo está lá. Então, você navegando no trabalho, navegando no Mecânico Online, você tem certeza que tem muita informação lá que vai ser útil para o seu dia a dia de trabalho. E também vamos falar da revista Carro, né, que agora também é da Infinimídia, a revista Carro que você encontra nas bancas. Você também pode assinar a revista Carro, o e-mail, é só mandar um e-mail aqui para a nossa redação, assinatura@revistacarro.com.br, que você vai ter a revista Carro e essa edição da revista Carro que está nas bancas. Nós temos uma avaliação feita em pista, teste com o Ford Mustang, né? Depois de 54 anos o Mustang passa a ser vendido no Brasil. Já levamos ele para a pista, testamos e lá você tem todas as informações, inclusive também uma linha do tempo onde você vai conhecer a história do Mustang, mas não é só isso. Nós temos o novíssimo C4 Lounge, que chegou nas concessionárias aí com essa caixa, esses dias, né? Com essa caixa que a gente acabou de falar para você dela dos detalhes técnicos, né? Foi feita a apresentação na Argentina, estive lá, escrevi essa matéria para você. Temos uma avaliação também, teste, do Peugeot 5008. Legal. Peugeot 5008, também com motor 1.6 e com essa caixa. Com essa caixa. Né? Então, enfim, a revista Carro está bem variada. Temos um desafio que nós fizemos aqui de sedãs compactos, onde nós estamos comparando, no caso, o Fiat Cronos, Volkswagen Virtus, enfrentando o Chevrolet Prisma, que no caso é o líder do segmento. E um detalhe, né? O Fiat Cronos com motor 1.6 e câmbio automático, e também o Virtus com motor, tanto com motor 1.0 e câmbio automático, né? O 1.0 TSI também usa essa caixa. Então, são informações variadas que você encontra também na revista Carro. Vai ser muito legal você passar na banca, levar a revista para carro, para casa, que eu tenho certeza que você vai gostar e vai gostar bastante. E antes desse nosso encerramento, quero aproveitar, agradecer, né, a toda a equipe que trabalhou e trabalhou bastante para que a gente conseguisse levar essa transmissão ao vivo para você. O próprio Renato, que eu já agradeci, vou agradecer novamente. Obrigado a vocês, né, que teve todo o trabalho, né, de acompanhar tudo isso, acompanhar a edição do vídeo para a gente passar para vocês. Agradecer o diretor de pós-vendas do grupo PSA, que autorizou a gente fazer isso, né? Porque afinal de contas, se ele não tivesse autorizado, a gente estaria aqui, não é verdade, Renato? O Dercides Gomes, que é o diretor de pós-vendas do grupo PSA, inclusive junto com a gente acompanhando aqui. O idealizador de tudo isso, Fábio Figueiredo, que lá atrás, né, enquanto nem existia o YouTube, ele já idealizou o Mecânico Online, começou a trabalhar com uma plataforma de vídeo e já começando a postar vídeos para o mecânico, né, com todo mundo falando, ah, isso aí dá certo, mecânico não vê vídeo, imagina, né? E hoje em dia nós temos um canal aí do YouTube, estamos aí com quase 93 mil inscritos e em breve vamos chegar a 100, o YouTube dá uma plaquinha, inclusive, para quem chega a 100 mil inscritos. Então, vamos lá, ajuda a gente aí. Você conhece, quem não está inscrito no canal do YouTube, pede para se inscrever, que nós queremos chegar nos 100 mil rapidinho. Agradecer a nossa equipe técnica com o Alexandre Vilela e também o Lucas Porto, né, dando aí todo o suporte técnico. E na nossa retaguarda hoje, o jornalista Gustavo de Sá, jornalista da revista O Mecânico, jornalista da revista Carro, também acompanhando tudo isso. Para você que acompanhou a nossa transmissão, muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado por estar junto com a gente e acompanhe, continue com a gente, que em breve temos muito mais novidades para você. Renato? É isso aí, pede mais para a gente aí, coloca aí no canal aí do Mecânico o que vocês querem saber, mais informações sobre os veículos PSA aí. A gente dá um jeitinho em trazer aqui, né, Edson? É, isso aí, né? Contamos aí com todo o apoio do corpo técnico da PSA e temos muito mais novidades para você ainda esse ano, né? Só aguardar, acompanhar as nossas publicações, os nossos canais, que nós vamos passando essas novidades para você. Muito obrigado pelo carinho e até a próxima. Tchau, tchau.